Castelo de Palmela é uma fortificação com mais de 1000 anos de história. Espaço que atraiu populações que ao longo dos séculos se fixaram nesta região, tal como atestam os vestígios aqui descobertos em escavações arqueológicas. Do castelo, pode ver-se na margem norte do Rio Tejo a cidade de Lisboa e as duas pontes que a ligam à Península de Setúbal. A Ponte 25 de Abril, assim designada para homenagear a Revolução dos Cravos de 1974, e a Ponte Vasco da Gama, nome que nos recorda o navegador que descobriu o caminho marítimo para a Índia e que foi também cavaleiro da Ordem de Santiago. Para sul e nascente, até onde os olhos alcançam, observa-se a cidade de Setúbal, o estuário do Rio Sado, a Península de Troia, as vastas planícies alentejanas e a costa atlântica até Sines. Para poente, a Serra da Arrábida, serra-mãe que nos enche o olhar e o fogo. Embora este território já fosse habitado há muito tempo, o Castelo de Palmela só foi construído durante os séculos 8-9, com a chegada dos muçulmanos. No ano de 1147, após a conquista de Lisboa, Dom Afonso Henriques apossa-se de Palmela. Porém, os muçulmanos reorganizaram-se e voltaram a dominar Palmela e os seus arrabaltos. A sua presença durou mais de 400 anos em Balmol, nome que atribuíram a este território. Em 1170, Dom Afonso Henriques deu foral aos mouros forros e, alguns anos mais tarde, em 1185, foi a vez de conceder foral à população cristã de Palmela. Estes documentos definiam os direitos e deveres dos que aqui escolheram ficar a viver. No ano de 1186, o filho do rei Dom Afonso Henriques, Dom Sancho I, doou o castelo aos freiros cavaleiros da Ordem de Santiago. Estes cavaleiros, que lutavam com o rei, eram ao mesmo tempo guerreiros e religiosos. A construção da Igreja de Santa Maria, a primeira matriz de Palmela, no final do século XII, inícios do XIII, coincide com o período em que os freiros da Ordem de Santiago instalam em Palmela o seu convento-sede. Passaram a ser conhecidos como os freiros de Palmela. Alguns ficaram sepultados no antigo cemitério da Ordem, junto do primitivo convento, na Praça de Armas do Castelo. Quer fossem cristãs, muçulmanas ou judias, as pessoas conviviam entre elas, mas também tinham os seus desentendimentos. Diz-se que uma linda moura chamada Zaida encantou-se por um jovem freiro cavaleiro. Por ele ser cristão, o pai de Zaida amaldiçoou-a e ela ficou sob um encantamento. Ainda hoje, em certos dias de nevoeiro, se ouve a Zaida a cantar junto da cisterna do castelo. Já a viram ou ouviram? Reinava Dom Dinis quando se ergueu a Torre de Menagem, a torre mais alta do castelo. Decorria o ano de 1323. Com as suas ameias e citeiras, impõe-se na paisagem. Do janelão, o alcaide podia observar toda a vila. Os anos passaram-se e surgiram novos inimigos. Entre 1383 e 1385, as tropas castelhanas fizeram um cerco a Lisboa. Decorria o ano de 1384. A fome já se fazia sentir. Mestre de Avis, eleito pelo povo e designado Dom João I, pedia reforços. Contou com a ajuda de Dom Nuno Álvares Pereira, jovem nobre e destemido guerreiro militar, que vindo do Alentejo com cavaleiros e reforços militares, ao chegar a Palmela, mandou acender, na Torre de Menagem, uma enorme fogueira, a que se dá o nome de Almenara. Era uma forma de se poder comunicar à distância, e o povo colaborou. Muita lenha foi transportada para acender a Almenara. Fez-se luz.
Embora distante, os soldados do mestre de Avis reconheceram que a luz que viam naquela noite era em Palmela, e só poderia ser o Dom Nuno. Acenderam várias tochas no castelo de São Jorge para lhe responder. Um século mais tarde, no ano de 1484, na Torre de Menagem, é preso o Bispo de Évora, Dom Garcia de Menezes, por ter conspirado contra o rei Dom João II. Acabou por falecer, preso na cisterna da Torre de Menagem. Por esta altura, já estava terminado o grande e novo convento da Ordem de Santiago, com a sua bela igreja. Os freiros e o prior-mor aqui se instalam. A casa do prior-mor ficava à nascente do terraço sul. Era ele quem orientava todas as tarefas espirituais e administrativas do convento. Neste terraço sul, com boas vistas para Setúbal, passavam os freiros os seus tempos de descanso. E aqui podemos descobrir um relógio de sol, testemunho do passar dos séculos. No tempo de Dom Jorge, filho bastardo de Dom João II e último mestre da Ordem, as obras e melhoramentos nos edifícios, sob sua administração, foram muito desenvolvidas. Era um apreciador de arte, por isso contratou a oficina do mestre da Lourinhã para pintar o retábulo da vida e da Ordem de Santiago, que passou a fazer parte do altar-mor da Igreja de Santiago. Mandou erguer também os espaços anexos à igreja, lugar onde ficava quando vinha à Palmela, e uma varanda no coro alto para assistir às cerimónias religiosas. Desejou ser sepultado em Palmela e a sua arca ossário, em Brecha da Arrábida, encontra-se na Igreja de Santiago. As instalações de Dom Jorge têm ligação ao coro alto e à torre sineira da igreja. E aqui é instalado, em 1752, um mecanismo de um relógio de ponteiro único. Foi fabricado em Liège, na oficina do mestre Henri Roussius. Diariamente, o freio do relógio subia ao coro alto, interrompendo por vezes os ensaios dos freiros do coro para ir dar corda ao mecanismo e manter os rolamentos afinados. Que maravilhosa máquina que marca o passar do tempo! A Ordem adquiriu o nome do seu patrono, Santiago, que foi um dos 12 discípulos de Jesus. Ficou conhecido como apóstolo, peregrino e guerreiro, auxiliando os reis cristãos nas batalhas contra os muçulmanos. Diz-se que surgia em sonhos ou visões aos freiros cavaleiros. Em 1834, no reinado de Dom Pedro IV de Portugal, é assinado o decreto que extingue as ordens religiosas. Com o fim da Ordem de Santiago e a ruína do convento, a gestão do castelo é entregue ao exército português. Como era habitual, na época as crianças nasciam em casa. A 4 de fevereiro de 1841, nasce no castelo de Palmela o explorador Hermenegildo Carlos de Brito Capelo, filho de Félix Brito de Capelo, o governador do castelo. Hermenegildo Capelo destacou-se no mundo porque realizou a primeira travessia terrestre entre Angola e Moçambique, para explorar esses espaços até então desconhecidos. As observações meteorológicas foram algo a que se dedicou particularmente nas duas expedições em África e nas expedições em Portugal continental em que esteve envolvido. No espaço de transmissões militares, que funciona no topo da Torre dos Telegrafistas, é possível conhecer a história das transmissões militares, apresentada através de meios físicos e sonoros, visuais e óticos, e meios elétricos e eletrónicos.
estes soldados estiveram ativos no castelo cerca de um século, vivendo e trabalhando no mesmo espaço. Daqui comunicavam por heliógrafo para outros locais, num raio de muitos quilómetros. O espaço arqueológico, localizado na Praça de Armas, mostra testemunhos da presença humana no concelho desde a pré-história. Os arqueólogos estudam os vestígios do passado e dedicam parte do seu tempo a descobrir, identificar e divulgar os resultados das suas investigações. Dão-nos a conhecer mais sobre a história desta fortificação e o cotidiano das populações que aqui viveram, assim como outras particularidades do território de Palmela. No século XX, várias mudanças são efetuadas no castelo e as ruínas do convento são transformadas numa pousada histórica com uma paisagem arrebatadora. No século XXI, o Castelo de Palmela, monumento nacional, acolhe diversas funções e serviços, convidando à sua descoberta e mantendo vivo o seu legado cultural. Nele se encontram o museu e os núcleos visitáveis, o posto de turismo, espaços comerciais e o gabinete de estudos sobre a Ordem de Santiago. Somos os guardiões deste património. Visite-nos!